Vai,
Chegando, chegando.
Vai por dentro, Thiago. Vai por dentro. Quatro aí, ó. Bom rosto.
Joga! Vai de novo e volta!
Valeu.
Thiago. Tem que vir na bola, Natan!
Thank you.
Thank you.
Hey, what?
Não dá, segura. Professor. Já foi as três. Deixa eu também. Vem por dentro. É, Henrique, vem de lateral. Segura lá sua trave, Henrique. Vai. É, Henrique, segura na linha de três aí. Já fechou o 4-4. Fala, Rui, vamos! Vem, vem, vem. 2-3. Pode ir, pode ir. Pode ir. Eu sou mestre. Ah, já vai pro fundo. Vamos, vamos, baixa lá. Ah! Ei! Ei! Ei!
Vai, vai, vai.